Tá bom, gente, rapidinho. Gente, boa noite, sejam todos muito bem-vindos. Deus cumpra a vida de vocês, suas famílias de muitas bênçãos. Como a gente terminou o finalzinho que faltava, né, do Neymar Morales, a gente fez 100% do mapa, né? Então, atendendo a pedidos aí do nosso amigo André Maroto, vou jogar aqui. Tem nada que atualizar aqui, não liguei o PlayStation 4 aqui. É, pra tentar jogar aí o. Erika. Como é que é? Tem isso também? Jogos usando seu smartphone. Para usar o controle. Para acessibilidade, legendas e outras opções. Interativo. As escolhas formam uma de várias perspectivas, um caminho com todas as respostas. Texto.
Você não devia. Você não devia brincar com isso. É perigoso. É perigoso. Certo, certo. Tá pronta? Tá pronta? A mamãe e eu. A mamãe e eu. Nos conhecemos muitos anos atrás. Num lugar chamado Casa de Elfos. Ela era enfermeira. Ela era enfermeira e eu era médico. À noite, nós contávamos histórias. Ela me contava sobre o futuro. Coisas maravilhosas. Coisas que só ela podia ver. Eu contava a ela sobre o passado. Sobre uma sacerdotisa. Com uma marca de borboleta. Que suportava o fogo e previa o futuro. Eu costumava dizer a ela que ela era mágica. Eu acho que você também é mágica. Meu amigo Mister, como é que você tá, meu querido? Ô, meu brother, seja muito bem-vindo. Boa noite, que Deus abençoe você e sua família. Tamo junto. Em casa tudo tranquilo, meu querido, graças a Deus. Hoje, agora há pouco, a gente, com uma live de uma hora e pouquinho, a gente terminou de fazer 100% do mapa lá do Spider-Man Miles Morales. Aí um amigo nosso aqui, o André Maroto, indicou pra gente jogar esse jogo aqui, o Erika. Ele que dá pra terminar rapidinho, com uma hora e pouco. Aí vamos ver direitinho, colocamos aqui. Já tinha instalado no meu Play 4. Gente, meu querido, mas eu fico feliz que você tá bem, viu? Tamo junto. Deixa aquele SH aí pra nós aí, ó. Só te dar SH sem exclamação. Mas você vai ter que provar. Escolha uma foto. Pegue sua preferida. Ô, meu querido, sou fã de vocês, né, meus amigos? Sabe por quê? Porque a amizade de vocês é verdadeira. Isso é o mais importante pra mim, meu querido. Tamo junto sempre. Muito obrigado por tudo. Viu? Então, mesmo. Meu querido, digita aí pra nós aí, ó. SH no chat aí, ó. Olha aí, gente, uma das fotos aí. Qual que eu escolho aqui? Como que eu vou saber? Não sei qual que é a preferida da menina, né? Obrigado, meu amigo. Obrigado, viu? Tamo junto. Faço das suas as minhas palavras, viu? Rapaz, agora eu tô em dúvida. Qual foto que eu escolho? Eu tô mais tender pra do meio ali. Os pais dela, mas. É os dois, né? Mas não sei. O que vocês acham? Uma é a mãe dela no serviço, né, como enfermeira. Outra é o casamento dos pais. E a outra é a mãe dela grávida dela. Acabei pegando sem querer. Gostando da que eu queria, mas sem querer. Feche os olhos. Foque sua mente. E conjure o poder da antiga sacerdotisa.
encontre agora sua encontre mãe. Sua mãe. Tente acertar, tente acertar sua, sua favorita. Amigo 9. Eu acabei de chutar aqui. Eu não reparei o cara embaralhando. Alguém prestou atenção aí? Oi, André. Tá dando eco? Não se preocupe. Ainda acho que você, ainda acho que você é mágica. Ô, Bomberg, seja muito bem-vindo. Boa noite. Que Deus abençoe você e sua família, meu amigo. Tamo junto. Só fui ver direito depois. Ela estará com você. Lembre-se. Lembre-se. Mesmo não estando, mesmo não aqui, estando aqui, ela faz parte, ela faz de, parte você. De você. Boa noite, meu querido. Se pudesse olhar, pudesse para, olhar para o viver, viver o futuro, o que você, o que acha, você que acha que veria? Tá com eco, né? Ah, eu tenho quase certeza que é por causa da... A única coisa que eu fiz aqui foi isso. Oi? Eu acho que agora vai melhorar. A única coisa que... É esse filme que chama... Esse jogo barra filme chama Érica. Ô, Andrei, é porque eu acho que eu tirei lá, desativei o negócio que eu tinha pra sair os sons, não tem? Aquele negócio dá pra você ouvir o som, mas em compensação o som sai meio com eco ou duplicado às vezes, não sei porquê. Vamos ver qual final que a gente vai pegar. Não foi sua culpa. Não.
tudo bem? O som voltou normal, não voltou? É por causa do negócio do som. Aquele que tinha. Vocês ouvem um negócio, mas ao mesmo tempo sai duplicado, não sei por quê. Frágil. Gente, às vezes eu tô demorando para responder porque o chat, ó, não tá atualizando direito. Não atualizou do StreamNet, mas atualizou do gerenciamento de transmissão. Aí um atualiza, às vezes o outro não. Ele mesmo fala, dá pra você jogar com controle, dá. Mas ele é mais voltado. Sou o Sargento Blake. A senhorita. Investigador-chefe desse caso. Eu posso ver isso? Eu prometo que devolvo. Desenha muito isso? É grego, não é? Épsilon Délfico. Igual ao do seu pai. Como sabe disso? Eu li a ficha do seu pai. Tive que ler. A mão pertencia a um homem chamado Akal Johar. Trabalhava na casa Delfos. Eu acho que você foi lá com seu pai. Meu pai trabalhava lá. Sim, foi um dos fundadores. Junto com um homem chamado Lucien Flowers. O Sr. Flowers também pode ser um alvo. Olha, nós já estamos vigiando a Casa Delfos, com seguranças. Eu vou cuidar da investigação daqui em diante. Agora, talvez seja o lugar mais seguro. Dá pra jogar com controle, melhor, é melhor que o celular. Dá pra jogar com controle, a gente se vira, vai se virando aqui e ali, vai dar. Até o é tipo um hospital, né?
Devem ter saído para fumar. Espera aqui, eu vou checar. Vou pro um ver. Tô de novo por quê? Não são seis finais, ó. Vai indo que às vezes cai, sai um lá, ó. Ela não vai cair nenhum. Presente? Quem é? Você estava sozinha, agarrada a seu pai, coberta de sangue. Ele não é quem você pensa. Siga a música. Encontre a Lude Carter. Veja o que ele fez com ela. Veja quem ele realmente era. Foi você que matou aquele homem. Foi você que mandou a mão dele. Ele era um deles. Ele tinha um medalhão, aquele que eu te enviei. Encontre a Lude Carter. Veja você mesma. É basicamente um suspense. Pode mais problema. Mas eu não quero correr, não, ué. Correr cansa.
Isso. Oi, de Érica. Raposa. Érica, o que foi? Falei para esperar. Eu vi uma coisa. Umas meninas, elas estavam de máscara. Vou ver. Talvez seja algum tipo de terapia. Anda, vamos para dentro. Você não entende. Me ligaram, era uma mulher. Ela sabia quem eu era. Entra, agora. Precisamos descobrir de onde veio a ligação. Tem que descobrir. O que é isso? Desliga o telefone. Pega aí. Tá bom. E você? Eu tenho o direito de ver seus documentos. Isso é um estabelecimento particular. Não pode ir entrando. Eu não tenho documentos. Todo mundo tem documentos. Te ligo de volta, tá? Sou o Sargento Blake. Eu liguei aqui hoje à tarde. Fiquei de encontrar a Doutora Ballard. Só posso pedir desculpas. Estamos um pouco nervosos aqui. Sargento Blake, eu sou Rosa Ballard. Imagino que já conheça o inspetor-chefe. Doutor, obrigado. Se importa de levar a Erica até o quarto? Eu preciso muito conversar com o inspetor-chefe. Temos um fato novo. Imagino que não se lembre de mim. Eu trabalhava com seu pai. Eu cuidava de você quando era pequena. Você conheceu meus pais? Claro. Seu pai me ensinou tudo o que eu sei. Sua mãe, ela era incrível. Ótima enfermeira. Tão esperta. Engraçada. Enfim... Esse é o quarto. Talvez você reconheça. O senhor Steinbeck, gerente noturno, estará lá embaixo, caso precise de algo. Fala, meu querido Blade! Fala, meu brother! Boa noite! Como é que você tá? Você e sua família? Que Deus abençoe vocês, meu querido. Tamo junto. Em casa, tudo tranquilo, graças a Deus.
Mais cedo a gente jogou uma hora e pouquinho de Spider-Man. A gente terminou de fazer 100% do mapa. É, falaram que o Andrei Baroto, nosso amigo, tava falando que uma hora e meia, uma hora e pouco, se assim, dá pra terminar ele. Achei que tô gostando, tá? É como se você tivesse assistido um filme de suspense. Mas tá mais com suspense. Só que você participa dele. Não é? Bem bacana, viu? Bem bacana mesmo. Interessante. É, ele é um jogo que você, mesmo no início mesmo fala, que ele seria melhor jogado com o celular. Só que ele também te permite jogar com controle, usando essa parte do touch. Meu amigo, seja muito bem-vindo, viu? Deixa aquele SH para nós aí. Tamo junto. Aí, gente, nosso brother, amigo aí, ó, Blade. Tem daquela força, aquela moral, tamo junto. Tamo junto sempre, querido, sempre. Casa é sua, casa de todos vocês. Ô, meu querido, obrigado, viu? Até pela força, eu vi lá. Fui descansar um pouquinho de tarde, desculpa não ter ficado mais, viu? Eu queria deixei de look, mas vou tentar dormir um pouquinho de tarde, nossa. Eu vi lá jogando Conta 3. Jogasse, né? Nostalgia pura. É muito bem feito esse Erika, viu? É um filme mesmo, um filme de suspense. Só que interativo. Bem bacana, viu? Bem bacana mesmo. Eu, como cinéfilo que sou, Isso vai sempre te ajudar. eu me amarro, viu? Bem da hora. Vejo o braço dela. É igualzinho a você. É um mistério com essa marca aí. Bem bacana, eu tô gostando mesmo. Não atualizou o chat, isso aqui eu tô, fico perdido. Ah, tá. Tem que não atualiza um, tem que atualiza os dois, tem que atualiza nenhum. Nenhum acho difícil, mas não é. Já aconteceu, acho que já aconteceu. Ah.
tivesse. Era um. Rápido, tipo. Não tiro mais. Não. Tá limpo. Kirsty. Eu disse que você pode ajudar. Só que se você vai limpar, eu tenho que estar junto. Você não pode limpar sem mim. Hospital psiquiátrico. Que? Você pode apagar isso? Tá curiosa? Oh, Bela Nube, minha amiga. Boa noite. Seja muito bem-vinda. Deus abençoe você e sua família. Tamo junto, minha querida. Como é que você tá? Você e sua família. Você quer vir aqui e falar sobre isso? Para, Toby. Tô tentando tocar. Deixa a menina em paz. Tanto faz. Aí, sem noção. Esquece. Não liga não, ela tem problemas emocionais. Morre logo, Hannah. Tô fazendo o possível. O que é isso? Isso? É... área para Delfos, por... um cara. Não sei, nunca ouvi falar dele. Vai, senta aqui. Deixa eu mostrar uma coisa para você. Tá vendo esse trecho aqui? É bem simples, quatro notas. Tam, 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 tam. Faço o resto. Então, minha amiga, esse é um jogo interativo chamado Érica. Pelo que indicação do nosso amigo André Maroto, mas eu já, antes mesmo do André Maroto indicar, eu já tinha ele aqui instalado no meu PlayStation, que acho que saiu na PSN, na PS Plus, um mês aí, não sei. Aí o André falou, a gente agora há pouco terminou. A gente terminou 100% do mapa do Spider-Man Miles Morales no PlayStation 5. Aí viemos aqui jogar o Erica, que diz que é um jogo que você, pelo que o André falou, você consegue terminar ele com uma hora e pouco. Tá bem bacana, viu? Eu sou um cinéfilo, tá? Sou um apaixonado por cinema, série. Apesar de que série eu tô meio fora ultimamente, mas é mais questão de meus horários, meio negócio todo. E eu tô achando bem bacana, viu? É um... até agora, pelo que eu entendi, é um suspense. Um suspense interativo. Ô, minha amiga, muito obrigado pelos beats, minha querida. Muito obrigado mesmo de coração, viu? Que Deus te abençoe. Tamo junto sempre, viu? Minha querida, deixa... gente, todos vocês aí, fiquem à vontade, viu? É só digitar SH no chat, sem exclamação, beleza? Tamo junto. Ó,
Olha, tô achando bem bacana, tá, minha querida? Também. Eu não lembro se eu já joguei algum interativo assim. Eu já devo ter jogado alguma coisa, mesmo que pouquinho, mas eu não lembro. Então eu não vou dar certeza, mas esse é um jogo que eu achei interessante. É o seguinte, quando você vai começar ele, logo ali no menu inicial, tudo, ele te pergunta por qual dispositivo você quer jogar. Ele é um jogo que, de preferência, ele é melhor jogado pelo celular. Tipo assim, você baixa aqui um aplicativo próprio lá, tal, do jogo, para você interagir com o videogame, né, e o celular ali e tal, jogando. Ou você pode jogar pelo controle, pela essa parte tátil aqui do controle do PlayStation. Aí eu achei interessante que, tipo, eu fiquei no controle mesmo, porque já estava aqui, tá antigo, precisa baixar o aplicativo. Ele indica direitinho como você baixar o aplicativo, mostra o que tem que fazer e tal. Pelo que eu entendi, ele não foi muito além, né? Pelo que eu entendi é isso. Ele mostra o que você tem que fazer, você baixa ali o aplicativo, você interagir. Você jogar o jogo basicamente pelo celular. Acho que deve ser mais fácil, né? Se você, pela tela do celular, você ficar ali mostrando e tal. Aqui você tem que ter essa parte touch aqui, né, do PlayStation, para poder indicar, tipo, virar uma página, fazer alguma coisa assim, né? Por exemplo. Minha amiga, muito obrigado pelos bits, minha querida. Muito obrigado mesmo de coração, viu? Que Deus te abençoe. Você sabe, minha amiga, o mais importante pra mim é a sua amizade, viu? Mas, novamente, muito obrigado, viu? De coração. O que vocês estão fazendo? O negócio fica complicado, né? Não, não, não! Nada de limpar! Nada de limpar sem supervisão! Kirsty. Não tem nada a ver com você, Kirsty. Sai daqui. Tudo bem, eles não vão ligar. Não, não, não. Não, não pode nem não pensar. É mentira. Kirsty, não, não, não. Kirsty, não, não. Se acalma. Socorro! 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 Solta! Solta! Me solta! Me solta! Me solta! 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 Tô calma, tô calma. Ela não fez nada. Por favor, tô calma, tô ela calma. Ela não queria. Calma, ela só queria ajudar. Calma. Erica, Sargento Blake está aqui. Querem você na diretoria. Entre. Meu Deus. Erica Mason. Você é idêntica à sua mãe. Na última vez, eu mal conseguia te ver por cima da mesa. Sou Lucien Flowers. Eu montei este lugar com seu pai. Você me deu uma boneca quando eu era pequena. Espero que tenha sido a certa. Tá um suspense, viu, o negócio ali? Sei que leva tempo para se adaptar a este lugar. Tenho uma pergunta sobre a minha mãe. Ah, sim. É engraçado mencionar isso. Na noite em que chegou, parece que alguém invadiu o escritório para espiar nossos arquivos. Não quero te deixar desconfortável, mas isto é um hospital. Nossos pacientes têm direito à privacidade. Não importam as circunstâncias. Não sei do que você está falando. Já disse, não quero você desconfortável. Sua mãe tinha epilepsia. Quando ela engravidou, o problema dela piorou.
Recomendaram que ela ficasse em repouso, então ela se demitiu. Pediu que cuidássemos dela até o fim da gravidez. Você nasceu aqui, no fim do corredor. Sei que é muito difícil para você estar aqui e... Isso não é grande coisa, mas eu trouxe uma coisa. Isso era do seu pai. Sua mãe deu para ele no dia do casamento deles. Ele tá assim. É, o pior que é o seguinte, você fica instigado a fazer alguma coisa, mas tem que pensar em fazer outra. Porque tá. É tipicamente um suspense. Tem uns negócios aí que nem todo mundo é o que parece. Uns são mesmo, outros deixam de ser, entendeu? Deixa eu dizer assim, né? Podia ser uma coisa, finge que é outra, e vai. Eu só. Guardei. Oi. Desculpe o atraso. Verificamos com a companhia telefônica, mas ainda não tem novidade. Olha, Erica. É bem provável que quem matou o seu pai matou o Johar. Ainda pode ter outras vítimas que não sabemos. É provável que ataquem de novo. Eu corro algum risco? Só sabemos com certeza que quem matou o Sr. Johar tem interesse em você. Honestamente, não temos muita informação. Mas o Sr. Flowers sugeriu algo que ajudará a lembrar do rosto do assassino. O que quer dizer? É como terapia. Foi desenvolvida pelo seu pai. É totalmente indolor. Perfeitamente seguro. Eu não sei. Erica, por favor. Isso é muito parecido com o caso do seu pai para ser coincidência. Se tivermos a descrição, podemos encerrar isso. Tudo bem. Tudo bem, eu vou fazer. As imagens que você vai ver têm o intuito de te relaxar e abrir a sua mente. Seu pai desenvolveu a terapia de regressão para ajudar pacientes a encarar traumas. A primeira é só um teste. Quando você treta aí. A primeira coisa que vier na cabeça. Paz. Certo. Ótimo. Se lembrar de alguma coisa importante, é só anotar. Eu sei que reviver traumas pode ser difícil, mas você está totalmente segura. Vamos começar. Perfume. Fé. Fazendo. Perigo. Nossa. Indo muito rápido. Pera aí, meu filho. Nossa, mas olha lá. Epa, lascou.
Maynaus, muito obrigado pela raid. Seja muito bem-vindo. Sejam todos muito bem-vindos. Que Deus abençoe você e suas famílias, gente. Tamo junto. Boa noite. Ô, minha amiga. Ô, minha querida. Como é que você tá, minha amiga? Cássia, 35. Live. Seja muito bem-vindo. Muito obrigado pelo follow. Que Deus abençoe você e sua família, meu querido. Tamo junto. Em casa, tô tranquilo, minha querida. Graças a Deus. Ô, gente, fiquem todos à vontade, viu? É o chat de vocês, o canal de vocês, a casa de vocês aí. Ó, quem quiser fazer... Carola Pet. Sim? Desculpa, boa noite. Seja muito bem-vinda. Que Deus abençoe você e sua família. Ô, gente, digita aí, ó, todos vocês, quem fizer live aí, ó, SH no chat, pra cada divulgação bacana, beleza? Tamo junto. Tamo aí jogando esse jogo barra filme interativo de suspense. Érica. Gente, fiquem à vontade, viu? Só digitar SH no chat aí. Todos vocês. Tá SH sem exclamação. Tamo junto, viu? Novamente. Aqui é... Maynaus, muito obrigado novamente pela raid, viu? Todos vocês serão sempre muito bem-vindos. Tamo junto. Calma. Calma. Você está bem? Ei, calma aí. O que aconteceu? Tudo bem. Você desenhava. Você desenhava o tempo todo. Então é bem bacana, né? Eu tô gostando bastante, viu, gente? Porque, como eu falei, eu sou um apaixonado por filme, eu sou um cinéfilo. Então, pra mim, é um filme de suspense que eu tô participando. Bem da hora. Por que você a desenhou, Érica? Eu achei bem bacana, sabe assim, pelo... É que você realmente... É um filme, assim... É legal. Passo aqui. Sua mãe me disse que este lugar era a vida dela. Ela trabalhou aqui. Se apaixonou aqui. Teve você aqui. Depois ela morreu aqui. A doutora Ballard sugeriu que eu te mostrasse isso. A questão que eu falei sobre a questão de um filme que eu tô participando, live, é porque, tipo... Eu já joguei alguma coisa interativa, eu não lembro de cabeça. Devo ter jogado alguma coisa, um pouquinho, mas realmente eu não lembro. Então, a gente tá sendo bem bacana. Passar por isso foi muito corajoso. Não é surpresa você ter visto a sua mãe. É um processo, Érica. Leva tempo. Não pode se culpar. Eu sei, eu só me sinto tão inútil. Sei que é frustrante. Talvez depois de descansar, você tente de novo.
Anda. Vou mostrar uma coisa. Vai Eu tô gostando de... bastante. A história é bem legal. Sim, sabe? É mais um suspense assim que... Lucas? Meu Deus, ô Lucas, foi muito prazer, meu querido. Ô Lucas, é porque eu, às vezes, eu já peço desculpa antecipadamente a todo mundo, tá, gente? O pessoal que tá aqui há mais tempo, sabe? Eu sou muito esquecido. Muito, muito esquecido. Principalmente com nomes. Então, às vezes, eu chamo pelo nome que eu tô assim, que eu tô vendo, que eu tô. É, assim, mas desculpa, tá de coração. Gente, deixa, ó, igual a nossa amiga aí, Andrei Maroto, aí, ó, que tem aquela força, viu? Tamo junto. Quem quiser, ó, fica à vontade, viu, gente? Quantas vezes vocês quiserem, é só digitar SH no chat, viu? Sem exclamação. Aí, minha amiga K75, que vai dar aquela força, viu? Tamo junto, muito obrigado. Seu pai plantou os oleandros em memória de sua mãe. Ela adorava. Nosso brother aí, gente. Tamo junto, muito obrigado. Sempre trouxeram sorte. Ah, gente, eu só avisava vocês de uma coisa também. Todo, a partir desse mês de janeiro tá volta, né? É, a gente parou nos meses de outubro, novembro e dezembro. É, volta os sorteios mensais aqui no canal, né? É, até outubro do ano passado eram 2 gift cards para todo mundo, 2 gift cards para subs. Aí em outubro, novembro e dezembro a gente parou, a gente deu uma pausa, né? Por causa da nossa tentativa de pegar o PlayStation 5, que tá até aqui na minha frente, né? Jogou. Antes dessa live aqui do Eric, a gente terminou, concluiu, né, o Spider-Man, Miles Morales. Aí, a partir agora do dia 31 de janeiro, volta os sorteios mensais. Agora são 3 gift cards para todo mundo e 3 para subs. Sempre são gift cards de valor de R$50, né? O sorteio, normalmente, no caso, no último dia de cada mês, a partir das 9 da noite, e a gente sorteia a pessoa, né? E aí a pessoa escolhe o gift card para que plataforma quer, né? E nas lives seguintes a gente vai entregando os prêmios, né? Que é o tempo de eu adquirir os gift cards, né? Que os premiados escolheram para vocês participarem, né? No, sorteio, o ticket para sorteio só pode ser comprado no dia, né? Ah, essa última mensagem que apareceu aí, gente, ó. Última mensagem aí, ela é um resumo dos sorteios, beleza? Peço que leiam com atenção. E essa mensagem é basicamente, gente, vocês vão somando. Aqui no canal tem 2 moedas. A Game Coins, que é aquela ali do lado, embaixo ali do chat ali, a hidratação, essas coisas assim. E tem a Silent Points, que é a moeda para todo e qualquer sorteio aqui do canal. Beleza? Aí, o ticket custa 3 mil pontos, né? E é comprado, cada ticket é comprado na hora de cada sorteio, no dia do sorteio, tá? Então, vão ser 3 para todo mundo e 3 para subs, né? E a pessoa, gente, que ganhar um sorteio, a gente pede que... isso foi uma regra em comum acordo com a galera, né? E a pessoa que ganhar, por exemplo, um sorteio... no caso ali para todo mundo, por exemplo, a gente pede que não participe todos os 2 para que a pessoa possa, para que possam ter 3 ganhadores diferentes, né? A única forma de a pessoa ganhar 2 vezes é se a pessoa ganhar, por exemplo, um sorteio para todo mundo e um sorteio para sub, tá? E para vocês saberem quantos pontos vocês têm, né, o sorteio é só digitar exclamação pontos, beleza? Exclamação pontos. Desculpa. Às vezes moças têm dias difíceis.
Mas algumas de nós gostam de deixar isso enterrado bem fundo. Hannah, pensei que estivesse dormindo. Essa é Erica Mason. Ela vai ficar conosco por um tempo. Sangrando no piano todo, heroicamente, eu salvei ela da tube. Vou levar isso para a doutora. A gente vai fazer perfume. Quer vir? Sai daqui! O que você quer? Me deixa! Ou você pode ir lá com a Toby, se quiser. Me deixa em Na paz. Na verdade, já vão servir o almoço. A comida é muito boa. Por que não vai comer alguma coisa e conhecer as outras meninas? Claro! Quem não adora um lanche murcho e velho na companhia de estranhos? Fala, meu querido Miguel. Seja muito bem-vindo. Boa noite. Que Deus abençoe você e sua família. Tamo junto. Talvez seja melhor eu ir ver a Toby. Tudo bem. A gente se vê por aí, então. Erica, foi gentil conversar com ela. Mas algumas jovens aqui podem ser manipuladoras. Tome cuidado. Só isso. Então, o Miguel, eu não sei por que tá... como é que fala? Tá indo, às vezes, duplicado o som. Tem de algumas ações do jogo, assim, e avisos. Então eu tô tentando ver direitinho. Por isso que apareceu ali, eu vi a animação, mas não saiu o som, né? Então, esse jogo é um jogo é um filme interativo, né? Um jogo filme interativo chamado Erica. No caso aqui é um suspense, né? E literalmente as suas ações, que você vai escolher os caminhos, vão moldando, né? O caminho. Não, sim. É porque só saiu a animação. Aí eu vou. Tô olhando direitinho, beleza? Mas no caso aqui, basicamente nesse aqui é um suspense em que você vai moldando, né? O caminho do jogo, do filme-jogo, pelas suas ações. É bem bacana, viu? Agora há pouco a gente terminou 100% do mapa do Maio Morales. O que você quer? Por que tá me seguindo? Eu só vim ver se você tá bem. Quer ser minha amiga? É isso? Hora do almoço. Vai com as boazinhas. Eu não tô com fome. Você é turista. Esse lugar tem segredos. É melhor tomar cuidado, senão vai se machucar. Como assim esse lugar tem segredos? Ah, saquei. Procurando aventura? É isso? Tá. Vem comigo. Justi, meu querido, seja muito bem-vindo, meu brother. Como é que você tá? Boa noite. Que Deus abençoe você e sua família. Tamo junto. Em casa tudo tranquilo, meu querido. Graças a Deus. Hoje, mais cedo, nós terminamos aí fazer 100% do mapa. Não platinamos, mas a gente fez 100% do mapa do Spider-Man Miles Morales, né, no PlayStation 5. E agora aqui... A gente está jogando um jogo-filme interativo chamado Erica. Bem bacana, viu? Bem da hora mesmo. Então, pelo que a gente viu aqui até agora, a história é um suspense. Se passa, até agora em sua maioria, num hospital psiquiátrico. Psiquiátrico, isso.
Sabe o que eu não sei? Deixa eu até ver. Porque esse jogo aqui, ele saiu na PSN. Na PSN Plus, né? Uns meses atrás. Eu tinha baixado na época, tudo. Interessante. Assim, né? Quando eu vi a foto, sim. Videogame. Pelo menos até aqui, ó. Tô assim, data de lançamento 19 de agosto de 2019. Jogo eletrônico de aventura, ficção de aventura, ficção interativa. Eu quero ver esse jogo tal Control. Mas eu já ouvi falar desse jogo. Gente, já vi fotos, não cheguei a ver assim. Parece interessante, né? Pelo menos a questão. Esse aqui, por exemplo, é só o PlayStation 4. O Erika. Control. Interessante. Control, um jogo de aventura de terceira pessoa desenvolvido. Pode poder. É uma letra com uma cena assim, uma foto assim. O Detroit Human. Mas no Detroit Human eu tenho ele, cara. Uma hora eu quero ver se eu consigo trazer pra jogar aqui. Vespa. Eu não sei se está instalado, acho que não está instalado, não. Acho que eu deixei de para poder liberar um pouco de espaço. Eu sei que eu tenho, pode não estar aqui, mas eu sei. Aqui. Droid, mano. Aí, gente, ó, lembrando que agora dia 20 eu devo trazer pro canal. Eu vou comprar a versão de PlayStation 5. O Hitman 3, que lança agora dia 20. E no dia 28, né, a gente vai trazer também outro lançamento que lança no dia 28, que é o The Medium. O Medium, né? É um jogo que ele vai sair para Xbox e PC. A gente vai jogar a versão para PC. Ô, meu querido Justin, deixa aquele SH para nós aí. Ó. Só de estar SH no chat sem exclamação. Muito bem. Confortável? Toma. Uma coisinha que eu fiz hoje cedo. O que é isso? Veneno mortal. Que droga. Faz crescer cabelo no peito. É verdade? Alguém te mandou a mão daquele cara numa caixa? Você só tá aqui pra se esconder? Sim. Seu pai não era tipo um médico gênio? Ele montou mesmo esse lugar com Lucien Flowers? Sim. Mas e a sua mãe? Dizem que ela morreu aqui. Por
que me trouxe aqui em cima? Abre aí. Onde você viu? Não fui eu. A menina que desenhou, ela morreu. Tinha uns sonhos estranhos. Flores cor-de-rosa caindo do céu. É hora, né? Sangrando pelo nariz. E surtava. E aí desenhou isso. Sangramento? É, como a Hannah. Eu não ligava. Todo mundo achava que ela era louca. Tô curtindo bastante, viu? Depois que ela morreu. Filminho de suspense mesmo. Achei aquilo. Vai lá. Tá vendo isso? O símbolo embaixo é de um velho templo em um lugar chamado Delfos. Pegavam as mulheres e as enchiam de drogas. Achavam que podiam fazê-las verem o futuro. Elas ficaram doentes. Elas tinham surtos, convulsões. E aí elas morriam. Como a minha amiga. Acha que eles estão fazendo algo desse tipo aqui? Eu sei o que parece. Mas... olha isso. Tem alguma coisa ali atrás. Um túnel, ou sei lá. Aí. Sabe como o vovô Flowers ganhou tanto dinheiro? Negociando futuros. Tô cansada. Tá cansada? Saber como foi parar ali, nem ela sabe.
Olha só quem resolveu aparecer. Onde é que você tava? Te procurei o dia inteiro. Encomenda pra você. Parece caro. É tão bonito. Abre, vai. Ai, credo, isso é horrível. Cuidado. Eita! Nossa, o que mandou? Só manda os presentes. Abra as portas. Presente é esse. O que aconteceu? É parte do braço do pai dela, eu acho. Ah, não. É o cara do... Gente, o cara do... A recepção. A caixa foi postada ontem. Vamos tentar uma descrição do remetente. Aqui. Dá uma olhada nisso. É a casa do Steinbeck, o gerente noturno. Temos uma equipe lá. Ele sumiu. E aquela mulher? A que me ligou. Os engenheiros estão investigando, mas não achamos o registro da ligação. De onde veio o símbolo tatuado no braço dele? Ficava no letreiro lá na frente. É do templo de Apolo em Delfos, na Grécia. O lema deles era, conhece-te a ti mesmo. Seu pai pensou que serviria para nós. Depois da morte dele, tiramos as placas, mas a tatuagem do Carl ficou. E aí tem isso. O que tem na boneca? Eu ganhei quando era pequena. Mas eu deixei em casa quando vim pra cá. Teremos que voltar pro seu flat. Preciso que olhe tudo e me diga se tá tudo bem. Pode pegar mais roupas e o que precisar. Parece que vai ficar aqui por um tempo. Tá tudo bem aí? Ir ao apartamento. Quem teve ali antes para fazer uma... busca. Vou checar se os vizinhos viram alguma coisa.
Deixa eu ver o que eles falam. Oh, senhor, meu querido, seja muito bem-vindo. Muito obrigado pela raid. Oi, gente, sejam todos muito bem-vindos, viu? Fiquem à vontade. Chat de vocês, estamos junto. Ô, Bruno. Rubizinha, muito obrigado pelo follow. Ah, muito obrigado, seja muito bem-vinda. Oliver Bioli, seja muito bem-vindo, meu amigo. Ô, gente, sejam todos muito bem-vindos, viu? Fiquem à vontade, o chat de vocês. Muito obrigado pelo follow. Viu? Que Deus abençoe a família de vocês, tamo junto. Muito obrigado, meu amigão, pela raid, viu, Sigurd? Meu amigo. É, Alexandre, muito obrigado pelo follow. Que Deus abençoe você e sua família, viu, gente? Tamo junto. Tamo junto, meus queridos. Ô, meus queridos, ó, fiquem à vontade, viu? Dita aí, ó, SH no chat sem exclamação, beleza? Aquela divulgação bacana. É junto, sempre, meu querido, sempre, viu? Chat de vocês aí, fiquem à vontade. Nós estamos aí jogando agora um jogo, filme interativo, né? Chamado Érica. Agora, mais cedo um pouco, a gente terminou de fazer 100% do mapa do Spider-Man Miles Morales no PlayStation 5. A gente veio aqui para jogar um pouquinho desse jogo filme e tá muito bacana, viu? Tá bem bacana mesmo, tá interessante. Parece que ele é uma história meio de suspense. Deixa eu ver se eu tô direitinho, deixa eu quebrar. Life Strange, né? Eu ainda não joguei nem um, nem dois. Tem dois só, né? Ou tem três também, que eu não lembro. Esse aqui, por exemplo, ele já estava instalado no meu. Ele veio na PSN Plus há alguns meses atrás, mas eu não. Não, eu vi um amigo jogando o primeiro. Não, o segundo. E é, parece bem bacana mesmo, viu? Ô Diego, seja muito bem-vindo, meu amigo. Que Deus abençoe você e sua família, tamo junto. Aí tá jogando aqui agora, tá. Eu tô gostando bastante, gente. Eu falo, eu sou um cinéfilo, sou apaixonado por cinema. E aí é um. Você poder participar realmente, né, do. Sim, é bem bacana. Ah, o primeiro The Walking Dead, né? Também não joguei. Então, gente, porque assim, eu já joguei alguma coisa interativa, eu não tô lembrado, você vê, jogo, filme, devo ter jogado, mas eu, muito pouco, eu não tô muito bem lembrado, então eu vou dar certeza. Gente, vamos lá ver que a gente fique à vontade, viu, ó, todos vocês, quem de vocês quiser live, quiser, ó, fique extremamente à vontade, viu? É só digitar SH no chat sem exclamação, beleza? Quantas vezes vocês quiserem, viu? Tamo junto. Ah, credo. Fica aí. Não abra essa porta. Polícia! Abra essa porta ou eu vou abrir ela à força. Eu vou abrir essa porta à força. Eu tô gostando, viu? Na verdade, eu ia botar pra seguir, mas acabei. Que isso, hein? Epa, raposinha! A voz misteriosa de novo.
posso mentir pra você. Vão tentar te colocar contra mim, mas você não pode deixar. Por que tá fazendo isso? Pra abrir os seus olhos. Pra mostrar o que está em jogo. Eu sonhei com flores e fogo. Eu vi minhas amigas adoecerem e morrerem. Sua mãe também viu. Ela está viva, Erica. Juntas, nós podemos salvar ela. Ô, meu querido, muito obrigado novamente pelo lurk, viu? Muito obrigado pela raid, pelo lurk, viu? Mas olha, muito obrigado pela sua amizade, meu querido. Uma noite abençoada a você e sua família, viu? Um final de semana abençoado a vocês, viu? Tamo junto, meu querido. Ô, Sigod, digita aí pra nós aí, ó. SH no chat, sem exclamação. Pra nós aí, ó. Dá aquela divulgação marota. Aí, gente, nosso amigo, nosso brother aí, ó. Quem me dar aquela força, aquela moral, viu? Muito obrigado de coração. Tamo junto. Aqui. Que eu vou passar assim, viu? E muito obrigado novamente pelo convite. Coração, meu querido, tamo junto. Fala, tal que o meu amigo, seja muito bem-vindo, meu mano, meu brother. Como é que você tá? Você e sua família, que Deus abençoe vocês, viu? Tamo junto, meu querido. Eu também, querido, sempre. Eu tô aqui, ó. Eu tô daqui agora de look aqui no César, o Ruivo. Eu tava no outro look, aí foi pra essa live, deixei aqui mesmo. Né? E também tô no Sobral. Fala, Mafran, meu brother. Seja muito bem-vindo, meu querido. Que Deus abençoe você e sua família. Meu amigo, um beijão pra... Ó, um beijão pra você, viu? Pra todos vocês, no coração de vocês todos. Um beijão pra Kelly, viu? Saudade da minha amiga. Fala com a minha amiga que eu mandei um beijão pra ela, viu? Mas é, aqui, por exemplo, gente, ó. Eu pego o celular aqui de casa, tudo. Tô com 3 celulares aqui nesse momento aqui. E 2 são de look. E o meu aqui tinha acabado o look, né? Porque eu tava na sua live, você. Aí depois eu vou entrar em outro look aqui também para deixar aqui com a galera. Ô Brubizinha, muito obrigado, viu? Pelo look, minha querida. Seja muito bem-vinda sempre, viu? Mandando outro? Ah, aqui vou ver. Saudade demais da minha amiga. Ah, meu querido, todos nós somos, viu? Todos nós somos. Gente, a casa de vocês, viu? Fiquem à vontade demais. E, ó, faço aí como nosso amigo André Maroto aí, ó. Só digitar SH no chat sem exclamação, beleza? Tamo junto. E... vamos lá, vamos continuar aí. Gente, fique à vontade, ó. Vamos bater papo, conversar, tudo, beleza? Eu sempre falo, eu amo jogar. Mas para mim o mais importante é a interação com vocês, viu? São meus amigos, minhas amigas, então tamo junto. Levanta. Você tem que sair daqui. Steinbeck tá morto. Mozart. Vem comigo, agora. Então, Mafran, é um jogo barra filme interativo. Onde você vai apresentando opções, vai... basicamente as suas escolhas definem vários finais, né, do jogo. O amigo nosso aí, o André Maroto, falou que esse jogo tem 6 finais. Vamos ver o que, é que vai sobrar pra gente aí. É um filme-jogo... de suspense. E agora há pouco, mais cedo, a gente terminou... a gente fez 100% do mapa do Spider-Man Miles Morales.
Falando pra ensino. Como a gente jogou só uma hora e pouquinho lá no Spider-Man, a gente veio aqui pro Erika. É a caixa? Caixa? Estão levando a Hannah para algum tipo de operação. Ela cresceu num lar adotivo de merda. Fingiu depressão só para sair de lá e terminou aqui. Ela nem estava doente. Agora vão abrir ela. É. Vem comigo. Olha no criado mudo. Procura qualquer coisa estranha ou deslocada. E como isso vai ajudar? A gente está investigando. E investigar é ajudar. Podia ser você lá. Ou eu. Fala, meu querido Old, meu brother. Seja muito bem-vindo. Que Deus abençoe você e sua família. Tamo junto. Boa noite, meu querido. Como é que você tá, meu brother? Ô, tio Old, deixa aquele SH para nós aí, ó. Sem exclamação, tamo junto. Aí, gente, nosso amigo tio Old to Play. Quer dar aquela força, aquela moral, viu? Tamo junto, muito obrigado. Nós estamos aí jogando esse jogo barra filme interativo de suspense, Erika. Gente, às vezes eu demoro a responder, igual agora aqui, agora há pouco. Atualizou a mensagem aqui no chat do diretamente de transmissão, mas não atualizou no StreamLabs OS. Demorou um pouquinho para atualizar ali. Aí tem algo meio perdido. Tamo junto. Outworld, muito obrigado, viu, pela presença, Lurk. Fique à vontade, tá, meu querido? Tamo junto. E, gente, tá todos vocês, viu? A última mensagem que acabou de aparecer aí, ó, do Stream Elements, a mensagem sobre o nosso sorteio mensal, que volta agora nesse mês de janeiro, todo último dia do mês, beleza? Qualquer dúvida, tamo aí, viu? Tamo junto. Essa caixa, Andrei? Exclamação, pontos. Eu vejo quando sonho. Pétalas rosa caindo. Gente, lembrando que é o seguinte. Aqui no canal a gente tem duas moedas. A Game Coins, que é aquela ali de baixo, perto do chat ali. A hidratação, esse tipo de coisa. Né? E tem a Talent Points. A que vale para todos os sorteios do canal é a Talent Points. Vocês ficam sabendo a pontuação de vocês e digitando exclamação pontos. Beleza? Qualquer dúvida, estamos aí. Igual a Hannah. Eu também já vi. Erika. Cadê a Hannah? Ela se foi. Ela morreu. Não parece a opção, ué. Não se preocupe. Só revisaremos algumas evidências do flat. A maioria está no laboratório. Tem umas coisas que eu quero que você veja. O inspetor-chefe pediu pra gente fazer isso aqui. Não sei o que eu poderia dizer que vocês ainda não saibam. Só preciso que confirme algumas coisas. Nada demais. Entre. Tem chá.
inspetor-chefe. O que acha? Estamos perto? Essa é ela? É, sei lá. Tá, ótimo. E essa aqui? Talvez, quem sabe? Achamos no apartamento dela. O nome dela é Mia Green. Ô, meu amigo, muito obrigado, meu amigo, pelo seu look, viu? Uma noite abençoada a você e sua família, meu irmão. Tamo junto, meu querido. Que ele novamente queria SH pra nós aí, ó. Seja sempre muito bem-vindo. A gente, nosso amigo Old Steel Play aí, ó. Quem puder dar aquela força, aquela moral, viu? Muito obrigado, tamo junto. O nome dela é Mia Green. Ela era paciente da Casa Delfos. Ela era muito próxima da sua mãe, era muito protetora com ela. Às vezes, agressivamente. Protetora? Ela era difícil, às vezes violenta. A infância dela foi extremamente ruim, mas a amizade da sua mãe trouxe muito conforto. Na noite em que sua mãe morreu, Mia Green invadiu a farmácia. Ela acabou morrendo de overdose. Gente, nosso amigo Andrei Maroto, tamo junto. Mas eu a vi. Nós entramos com um pedido para exumar o corpo. Até lá. Vamos tentar rastrear a última ligação. Precisa de ajuda? Não, não, pode deixar. Blake, por favor. Vamos assistir, não, hein? Será? Casa dos Qualker? Sim. Aqui é o Sargento Blake. Eu já vou. Tenho que ir. Alguém invadiu a Casa Delfos. Vou com você. Você não. Não é seguro. Eu vou. Não, Erica. Ele tem razão. Não há nada a fazer. Erica, está bem? O nariz? Vamos. Eu cuido dela. O banheiro, Ellie. No corredor. É fácil. Que isso, gente? Nem tava bem do nada. Todo mundo? Parece que tem alguma coisa, será que no ambiente? Será que... Eita.
que eu tô chefe com aquela menina. Será que ele era pai dela? Ah, a raposa, né? Você tá morta. Ainda não. Não como o inspetor-chefe ou os outros. Steinbeck, Johar, eles estavam juntos nisso. Nunca machucaria você. Por que tá fazendo isso? Ele deu a filha pra eles. Sangue do sangue dele. Eu quero te proteger. Você matou meu pai. Ele me transformou num monstro. Ele trancou sua mãe sozinha. Tem um outro mundo embaixo da Casa Delfos. Passagens secretas e portas ocultas para chegar lá. Eu te dei o medalhão, que é a chave de tudo. Mas você desprezou. Tem outra. E está bem aqui, na sua frente. As fechaduras ficam nas paredes. Encontre uma e veja você mesma. Tem uma fazenda antiga, na mata, entre aqui e a Casa Delfos. Vou esperar você lá. Vem sozinha. Não tinha ninguém aqui. Só uma moça tentando invadir a farmácia. Qual delas? Toby Newman. Ela tem um histórico. Eles deviam saber. É o pai dela mesmo, né? É isso mesmo, falou agora há pouco. Mas também. Tudo bem? Posso fazer alguma coisa? Eu tô bem. Dorme um pouco. Vai estar segura aqui, eu prometo. Vou ficar bem. Certeza de que ela não disse nada? Algo que nos ajude a encontrá-la? Não. Nada. Isso tá me parecendo suspeito, viu? Se precisar, estarei lá embaixo. Informações que podemos te dar. O resto de nós deve ficar aqui em segredo.
Ballard. Você sabe disso. O que eu fiz? Acho que tenho que saber bem mais. Você não deveria falar sobre isso. Isso pode causar sérios problemas para o que eu faço aqui. É trabalho de uma vida. Você entende isso? O que você está fazendo aqui exatamente? Hã? Não é para você saber. Parece que não é para eu saber de nada. Faça o seu trabalho e se concentre em cuidar da Erica da maneira certa. Maneira certa. É só isso que eu vou dizer. Falando. Garotos nesse ângulo. Ela está no quarto. Eu fiz o que pude, mas ela não falou muita coisa. O Coker morreu e ela estava lá. Deve saber mais do que diz. Ela está bem abalada. Se estiver fingindo, ela é boa. Thank you.
a câmera lá em cima. Fala, meu querido André, é de 90, meu brother. Seja muito bem-vindo, boa noite. Que Deus abençoe você e sua família. Tamo junto, meu querido. Como é que você tá? Deixa aquele RH bacana pra nós aí. É nóis, meu querido. É nóis, sempre. Que bom, meu querido. Que bom. Aí, gente, meu amigo, nosso brother aí, nosso amigo. É, né, de 90, que precisa aquela força, aquela moral, viu? Tamo junto. Estamos aqui jogando um filme barra game interativo suspense, Érica. Os dois. É um jogo barra filme interativo. Pense. Buscam visões do futuro por riqueza e poder. Mas não podem ver nada sem uma borboleta. Por isso pegaram a sua mãe. Por isso eles querem você. Junte-se a mim. Juntas nós podemos salvá-la. Me mostra como. Você, Érica. Sempre foi você. Maravilhosas que só ela podia ver.
passado. Sobre uma grande sacerdotisa, marcada com uma borboleta. O que você fez comigo? Como que eu cheguei aqui? Com isso. Seu pai que fez. Ele testou na sua mãe. Ele testou em você também. Inale isso e poderá fazer qualquer coisa, Erica. Foi assim que ele fez a lavagem cerebral e nos tornamos escravas dele. Aqui. Uma coisinha que eu preparei mais cedo. Seu pai plantou os oleandros em memória da sua mãe. As preferidas. Eu vejo quando sonho. Pétalas rosa caindo. É bacana, hein, André? Tô vou pensando... levar isso pra doutora. Vamos fazer perfume. Foi bem legal. O que você acha que ele queimou na lamparina, Erica? O que você acha que fez com você? Tô morrendo. Bem top. Top mesmo. Quanto tempo resta? Não importa. Eu sei que sou um monstro. Eu mereço morrer. Sua mãe tinha essa marca. Por isso seu pai queria ela. Por isso eles querem você também. Uma menina que contempla as chamas e vê o futuro. Eu não acredito em mágica. Não precisa. Só tem que acreditar em quem acredita. Ele era um deles. Veja você mesma. Seu pai convenceu o Lucy de que adicionando ciência ao ritual, eles podiam ver o futuro e controlá-lo. Ela era a peça que faltava. Sua mãe está viva, mas se esvaindo. Sem ela, eles ficam cegos. Não vão ver a gente chegando. Podemos pôr um fim nisso. Nós podemos libertá-la. Corte o fio. Pode ficar.
Talvez você precise. Ali. O medalhão. Eles devem ter selado. Me siga. Ele não pode escapar. Vai acionar o alarme. Temos que cortar a energia. Essa camp? Não temos muito tempo. A chefona lá... Eu estava te procurando. O que aconteceu? Onde foi? Eu fui te ver, mas você não estava no seu quarto. É a chefona ou a morena que você está falando? Você tá bem? Nós temos que ir. Pegue isso, não pode arriscar. Você tem que salvar a sua mãe. Tem que fazer o que for necessário. Pega isso. Me promete. Se precisar, use. Eu prometo. Obrigada. Aqui tá perdido.
Você não pode estar aqui. A Toby precisa do tratamento. Por favor, abaixe a arma. Acorda. Ela agora. Estão te procurando. Eles acharam um corpo no jardim. Talvez você esteja doente. Acorda ela. É muito perigoso. É o tratamento dela. Não pode acordá-la. Leva um tempo. Pense em alguma coisa. Quando eu tirar os tubos, ela vai começar a convulsionar. Então eu aplico epinefrina. Está no armário. Tenho que injetar direto no coração dela. Toby! Corre, Kirsten! Eu sei que eu não devia estar aqui, mas eu não podia deixar a Toby. Temos que acordar ela. Você tem que tirar os tubos. Faz alguma coisa. É de cima? Perguntei se... Eu falei assim. Vermelho era de baixo. De cima era rosa. Toby! Então, foi no certo. Ele tinha um rosa ou uma outra cor? Acho que era branco, sei lá, e tinha outro vermelho. Graças a Deus. Você tá bem? Melhor que nunca. Tira ela daqui. O que aconteceu? Nada. Sou eu. Rapaz, quer matar todo mundo. Por favor. Abaixe a arma. O que quer que tenha acontecido, qualquer que seja o problema, podemos resolver. Pronto. Apenas fale comigo. O que quer que ache que está acontecendo, podemos resolver. O que está acontecendo? O que está escondendo? Isto é um hospital. Ai, pá. Só isso. Érica, por favor. Não está fazendo sentido. Tem que se acalmar, está me assustando. Talvez esteja doente. Acho que precisa de ajuda. Tá mentindo. Por que mentiria pra você? Me diga. Me deixe ajudar. É só isso que eu quero. Você é perigosa. Mais perigosa do que imagina. Não acredito em você.
Não acredito em nada que você diz. Não tem que acreditar em mim. Você entrou aqui armada, apontando pra mim, pensando em assassinato. Não acho que é a primeira vez que se sente assim. Precisa de ajuda. Meu Deus, o que você fez? Minha mãe está viva. Você tem que parar essa fantasia. Tem que se livrar disso. Dona Ana, como assim? Se você se prender a isso, vai se perder para sempre. Por favor, confie em mim. Abaixe a arma. Mia Green está morta, Erica. Está na sua cabeça, é fantasia. Depois eu fui. Depois apareceu, porque não tinha aparecido nenhuma. Hacker 80, seja muito bem-vindo. Boa noite. Que Deus abençoe você e sua família. Tamo junto. Muito obrigado pelo follow. Boa noite, meu querido. Como é que você tá? Ô, meu querido, obrigado, viu? Seja muito bem-vindo. Fique à vontade. Você faz live também? Ô, meu querido, então digita aí, ó. SH pra nós aí no chat, sem exclamação. E agora? Aí, gente, nosso amigo, nosso brother aí, ó. Será aquela força, viu? Tamo junto, muito obrigado. Erica. Me liberta. Se transforme na borboleta. A gente tem a mensagem que apareceu em cima aí, ó. Elementos. Nosso sorteio de mensagem, beleza? Qualquer dúvida, tamo aí, tamo junto. Me liberta.
Warwick, essa mensagem... Você conseguiu ver a mensagem, né? Aqui em cima, sobre os sorteios. Então, esse aí é o sorteio, porque qualquer dúvida, viu? Daqui a pouco eu falo mais um pouquinho. Bonito pra caramba, né? É um jogo chamado... É um jogo barra filme interativo chamado Érica. E, poxa, bem da hora, viu? Eu já tinha instalado aqui no PlayStation 4, mas quem deu a sugestão de jogar ele esse dia foi o nosso amigo André Maroto. Jogo bem da hora. Eu tô curtindo demais, cara, porque é um filme barra jogo. Érica. Bem da hora, tô curtindo bastante. É bem curtinho. Mas o amigo, o André Maroto, nosso amigo, já tinha falado que uma hora e pouco, uma hora e meia, duas horas, assim, você consegue zerar o jogo. Bem bacana, viu? Bem bacana mesmo. Então, Parker, o nosso sorteio é o seguinte: aqui a gente tem duas moedas aqui no canal, a Game Coins e a Silent Points. A Game Coins é aquela que fica do lado do chat ali para hidratação, alongamento, tipo de coisa, né? E a Silent Points é a que vale para todo e qualquer sorteio aqui do canal, tá? E para você ficar sabendo quantos pontos você tem, né, para participar do sorteio, só digitar exclamação pontos, tá? É todo último dia do mês, na live começa a partir das 9 da noite. E o sorteio, a compra dos tickets para participar do sorteio é na hora ali. Sorteios, são três sorteios para todo mundo e três para subs, né? A gente sempre pede que a pessoa que ganhou um sorteio, por exemplo, não, uma regra feita junto com a galera, não participe dos dois, para que tenham três vencedores diferentes em cada faixa de sorteio. A única forma da pessoa ganhar duas vezes é se a pessoa ganhar para sub e para todo mundo, beleza? E como eu disse para você, tá sabendo quantos pontos, aliás, você tem, é só digitar exclamação pontos.
É, agora o dia. Beleza, ok, terminar aqui, a gente vai lá pro nosso período do amigo Leitão, nosso brother. Muito da hora, viu? Muito da hora, Andrei. Top mesmo. Muito bacana mesmo. Um filme de suspense em que você realmente você participa. Sabe? Você participa, as suas folhas, né? Tem. Eu fui ali no final ali, eu fui meio. Acabou que a gente foi pro lado da... do misticismo, né? Da. Em vez de botar fogo no local, a gente acabou indo pro lado do. Mais por. Pra ver o que ia dar, vamos botar assim, né? Curiosidade. Ô, meu querido, ô, André Nerd Novelli, meu brother, Aker, todo mundo, toda a galera aí, toda a família. Digita aí, ó, SH no chat, sem exclamação, passar a divulgação bacana, beleza? Tamo junto. Eu que agradeço, meu querido. Eu, não conhe... eu tinha esse jogo, mas eu não conheci, não tinha jogado ainda. E eu que agradeço, eu gostei muito. Em outro modo, né? Um modo só não. Ah, não, sim, são seis finais. Eu lembro que você falou, mas. É porque é o seguinte, André. Amanhã eu não sei se eu vou fazer live. Porque eu vou dar uma saída. E, assim. Eu não devo demorar, não, mas. É, não sei que hora que eu vou chegar. Então depende muito. Qualquer coisa a gente pode ver no domingo. Ou realmente a gente pode trazer. Bem. Eu tenho que preparar algumas coisinhas aqui ainda também. Já viu que já tá instalado aqui, ó. Qual o toque a gente puder trazer aí, tamo junto. E foi muito bacana mesmo, viu? Tranquilo, tamo junto, viu? Obrigado pela. Eu já tinha o jogo, tinha vontade de trazer, mas tava faltando oportunidade. Beleza pela indicação, viu?
Tranquilidade, meu querido. Muito obrigado pela sua presença, viu? Pelo apoio aí, pela indicação, mas principalmente pela sua amizade, meu amigo. Uma noite abençoada a você e sua família, viu? Fiquem com Deus, final de semana abençoado, tamo junto. Depois aqui dessa aqui, a gente vai lá pro nosso amigo Leitão Gamer TV. Amém, meu querido. Eu tô esperando, gente, pra acabar essas... Igual, eu gosto de ir até o finalzinho mesmo, tal, tudo. Aí depois a gente vai dar aquela raid aí pro nosso brother, nosso amigo. Então, Gamer TV, gente boa demais. Eu que agradeço, meu filho. Até amanhã, se Deus quiser. Ou até domingo, se eu não fizer amanhã, mas tamo junto, meu amigão. É, acabou. Gente, então, olha, Aker, Andrei Maroto, Andrei, André 90, deixa eu ver aqui. Todo mundo que chegou aí também, porque eu sou muito ruim de guardar nome, tá? Peço desculpa de coração. É Alexandre. É. Outplay. Não vai dar pra me voltar tudo, não? Será? Vou pegar o nome do pessoal. É, gente, desculpa. É. Rubizinha. Oliver Piolho, Sigurd pela Raid, Bela Noob, por tudo, pros beats, por tudo, né? É o Mainaus Live, Pix também pela Raid, o Pix pela presença. É, gente, não deu pra voltar tudo, gente. Se por acaso eu esqueci o nome de alguém, eu peço desculpa de coração, viu? Porque eu sou muito... às vezes concentrado no jogo, eu não guardo. Sou muito ruim pra guardar o nome. Tá, desculpa mesmo, a gente vai acostumando com o nome da pessoa aos pouquinhos. Então, gente, uma noite abençoada a vocês e suas famílias. Que Deus cubra a vida de vocês de muitas bênçãos, viu? Espero uma semana abençoada a todos vocês. Vamos lá dar aquela raid bacana pro nosso brother. Leitão Gamer TV, gente boa demais, viu, gente? Eu vou botar a tele de end aqui, beleza? E a gente vai lá dar aquela moral pro nosso amigo. Muito obrigado, gente. Fiquem com Deus. Muito obrigado por tudo. Tamo junto sempre. Até a próxima. Dá aquela rádio bacana.